They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders. Tenha foco na batalha. Isso. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança. É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Agora é a minha vez. Pode vir. Nós podemos com eles. Pensamento positivo. Decisão brilhante. Mantenha o foco na batalha. Minha estática. Testando som, teste 1, 2. Boa noite, investidores criptonianos. 20:30, horário de Brasília. Hoje é dia 5 de outubro de 2021. Estamos na terça-feira, a semana apenas começando. Neste momento está fazendo 17 graus. Nós estamos ao vivo, diretamente do YouTube para o Brasil e para o mundo. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu estarei com vocês até as 23 horas. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade.
Vou cumprimentá-los então, dar a presença, né? Marcando presença aí, pessoal. Cravejado, boa noite, Matheus Hausen. Como está? Como é que vocês estão? Em relação a sentimentos, calmos, tranquilos e serenos. Boa noite, Cristina Rodrigues, Charley Invest, Alessandro Moraes, Giovanni Marques Franco. Boa noite, seja positivo, futuros descentralizados. Muito obrigado por sua generosidade. Boa noite, Kátia Coach, Rodolfo Amelotti, Armando Cerqueira Neto, Paulo Roginski. Boa noite, Queiroz, Bruno Fernandes de Brito, Isabel Magalhães, Márcio Simões. Boa noite, Paulo L., como está? André Almeida de Miranda, Alisson Rebelo, Augusto Rodrigues, Etoglass, Speed Parts. Que chique bem. Que chique bem. Vinte horas e 32 minutos agora. Friozinho, 17 graus. 17 graus. Boa noite, Burger Games. Paulo L. Thiago Póvoa. Rômulo Pereira dos Santos, Clóvis Belém, Mônica Arantes, William Jorge, tranquilo. Boa noite, RJ, Elton Roque. Boa noite, Aciane. Seja bem-vindo, obrigado pela presença, pelo reconhecimento e pelo carinho. Boa noite, Edilson Scorsato, Marilane de Campos Moura, Amanda Barreto, José Melos, Herbert Silva Prata, como é que vocês estão? Dona Tamires, o que vai ter de janta hoje? Boa noite, Joelson, Luiz, Anata. Nós podemos com eles, André? É. Macaquinho selvagem? Nossa, for agora. El Macaquito Trader selvagem. Pra gente começar bem a noite, né? Esse é corajoso. Boa noite, João Caetano, Álvaro Santos, Alessandro Moraes, Juan Pablo, Thiago Velasquez. Oi, Carambola. Boa noite, Le Junior. Desejando a todos ótimos estudos. Já vou perguntar, somos 73 pessoas neste momento, 37 likes. Vou perguntar quem está aqui pela primeira vez. Por gentileza, põe eu no chat. E nós já vamos começar os estudos. É importante que vocês cliquem no sinal de ao vivo do YouTube para tirar o delay da transmissão. Boa noite, Dr. Carlos. Né, uma... Não sei quem é mais corajoso, o macaco ou o cara que estava filmando, né? Lejuno na área. Boa noite, Cripto Investimentos. Foguetinho, man. O Álvaro acordou cedo hoje, parabéns. Eu estou no litoral catarinense, Kátia Coach, a 4 km do mar. Obrigado, já se inscreveu? Maravilha. Boa noite, Alexander Mello. Como está? Tranquilo? Vou me apresentar para vocês. Maurício dos Santos Pereira. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu tenho 45 anos. Eu sou operador, minerador, de forma tímida, investidor, de forma moderada.
Sou professor, dou aulas particulares e entusiasta dos ativos digitais. Eu estou no mercado financeiro desde 2013. Óbvio que nem tudo foram flores na vida de Joseph Anderson Klimber, né? Tive bons professores para aprender, né? Mas meu maior erro foi começar no mercado e pôr o dinheiro na frente do estudo. Tá, então já quero deixar aí registrada a experiência para que todos possam pensar a respeito. Tá, então, lá no início, em 2013, vou repetir, meu erro foi ter colocado o dinheiro na frente dos estudos. Entendido, galera? Captaram a mensagem? Se está entendido aí, põe entendido no chat, por gentileza. Captei vossa mensagem, impalpável guru. Muito bem. Nosso objetivo aqui é fomentar novas culturas para todos os brasileiros, estudando os ativos digitais, de segunda a sexta-feira, das 20h30 às 23h. E todos vocês estão convidados aí a estar conosco até as 23h. Nós, senhoras e senhores, estamos na vanguarda, né? Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Fazemos parte de 1% da população mundial que está inserida neste novo mundo. O que é que nós fazemos nesta live? Diariamente. Os estudos dos ativos digitais em ordem alfabética, usando o gráfico diário como preferência para fazer operações de médio e longo prazo. Também fazemos a leitura e o estudo do Bitcoin em tempo real, nos tempos gráficos semanal, diário, 60 minutos, 10 minutos e 2 minutos, para fazer operações no intraday de scalping, de compra e venda de Bitcoin, usando o sistema de negociação Triple Scram e estratégias pontuais. Além disso, meninos e meninas, nós temos o nosso chat que bomba com excelência, compartilha a informação, mantendo a sala atualizadíssima. Parabéns ao chat, fantástico isso aí, hein? Vocês são bons, hein? Coisa linda. Boa noite, Fernando Viana. Como está? Luciana Pisani. Boa noite, Bruce Baião. Bruno Vantini. Felipe Trentin. Ô, meu querido Fraldinha. Vai deixar as fraldas, man? É, vai deixar as fraldas. Juruna Tech. Paulo Roginski, como está? Isabel Margalhães, entendido. Scorsato. Quando está em baixa, medo de comprar. Quando está em alta, medo de vender. Eis a barreira. A sua, Paulo? Ô, louco, man. Man, faça o que tem medo e ele desaparecerá. Repita isso 3 vezes em voz alta. Faça o que tem medo e ele desaparecerá. Faça o que tem medo e ele desaparecerá. Boa noite, meus queridos Xará, Anderson Pacífico, Bruna Tech, Rubens Carrelli, boa noite. Hoje é dia de comer beat em milanesa no jantar. Ah, que bonitinho, né? Você já ouviu falar da Polis? Então, o pessoal está pedindo para ver Polis. Nós vamos ver Polis, então. O Anderson perguntou, por que você não aconselha a investir em moedas como a Shiba? Para longo prazo, não, né, man? Na minha opinião, isso é uma coisa pessoal. Pessoal. Não, tipo, se a pessoa me perguntar, eu vou responder, eu, Anderson. Não estou falando
para não fazer. Em nenhum momento eu falei isso. E não vou falar, até porque cada um tem que tomar suas próprias decisões. Eu, Anderson, de forma pessoal, porque aprendi com os meus professores a não fazer isso. Mas, você perceber lá no início do chat, ainda coloquei. Volume de Shiba, 3 bilhões de dólares. Aí coloquei embaixo. Dá para fazer até scalping. Consegue voltar o chat lá, Pacífico? Lá em cima o Mister falou, lá no início da live. Ó. Botei em caixa alta ainda. Ó. Pessoal, consegue copiar e colar lá? Ou seja, para mim ficar com ela pendurado, não. Mas para operar, sim. Isso sim. Ainda mais com o tamanho do volume que eu coloquei ali. 3 bilhões de dólares, man. É grana, man. É, daí dá pra operar. Do que eu falei, dá pra fazer até scalp, né? Ó, olha o tempo gráfico que o Mr. tá aqui já. Eu fiquei observando o Shiba hoje. Ó. Gráfico de 10 minutos. Observando a movimentação do preço pelo volume, tá? Pelo volume. 3 bilhões de dólares, né? Nas últimas 24 horas. Pode isso, Arnaldo? Tá na regra? Aí dá pra fazer até scalp. Né? Ai, ai. Tá com bastãozinho de madeira, né, Trentinho? Boa noite, Suzana Farias. Leandro Rezende, Fru Ralf. Cláudio Lemos, como é que vocês estão? E a janta hoje? Exatamente, Paulo. Repita isso. Tá? O máximo tempo de que puder. E o seu subconsciente vai tomar conta para você disso aí tudo. Márcio Jorge, como está? Campinas, São Paulo. Foi colocado ali, Pacífico. Cheguei, grande monkey. Vamos ver os BTCs? E hoje arroz com café? Vai dar? Bom, Grand Monkey. Ô, Jardim. Tu me faz rir, Jardim. Ai, cara. Muito bom. Que loucura, né? Ao vivo tendo essas coisas, né? Ao vivo e a cores tendo essas coisas, né? Ô, Rogério, com certeza absoluta, né? Com certeza, senhorito. Retroblast, Speed Parts. Tá disfarçado? Tá disfarçadinho. Rodrigues, nós vamos estudar os ativos, né? Por ordem alfabética. Beleza? Boa noite, Adson Matos. Pra gente saber o que vai acontecer com eles. Daí sim você vai saber. Os caras estão dando liquidez, viu, The Grand? Então, povo, esse é o volume da Binance, minha. Apenas da Binance no dólar. Binance contra dólar. Imagina os outros pares, pô. É, né? Maurício colocou ali, ó. Isso, as tensões entre China e Taiwan estão aumentando. Possível invasão chinesa da ilha. Como isso se refletia no mercado Bitcoin, em vez que Taiwan é um dos maiores na criação de chips para mineração, né? Pode ter impacto sim, tá, Maurício? De qualquer forma, os caras vão se preparar e vão se sair fora, né? Não tem jeito, não. Vão ter que se espalhar pelo mundo aí. Então, a resposta do Viana, Mister, cadê os compradores de Shiba? Eu tenho a resposta, porque eu estudei sobre isso. É... Como a gente não tem comprador no book de ofertas, os compradores estão fazendo isso a mercado, significa gerando liquidez. Então, na minha opinião pessoal, são HFTs trabalhando, tá? Para gerar liquidez. Maravilha? Por isso que não tem comprador na parte de baixo aqui, ó. Estão gerando liquidez a mercado mesmo, tá? Para suprir
essa necessidade aqui. Olha o volume, 3 bilhões de dólares, galera. Aí dá para fazer até scalp, né? Impressionantes, 3 bilhões de dólares aí no ativo. No dólar tem outros, ainda tem mais pares ainda para ver, né? Tem outros pares aí, então é gigantesco o volume mesmo. Boa noite, Rafael. Seja bem-vindo, Conta Trader. Alexander Melo. Obrigado, Joelson. Maravilha. Gil Vulgadotti Vilela Honorato. Jailton Barros de Lima. Mister, poderia me explicar por que Ethereum na paridade BTC está desvalorizando, enquanto na paridade dólar está subindo? Não sei também. Não sei também. Tá, Jailton? Pessoal, se alguém souber a pergunta que o Jailton colocou ali, ó, vou fazer novamente, ó. Poderia me explicar por que o Ethereum na paridade BTC está se desvalorizando, enquanto na paridade dólar está subindo? Eu não sei responder, mas se alguém souber. HFT são sistemas automatizados, e o Degram, isso. Superou o BTE? Ai, ai. Ó, o Azul botou, ninguém deu ideia, mas há 3 dias atrás eu falei aqui na live para darem uma olhada na Shiba. O gráfico estava mostrando muito uma alta. Estamos olhando o Shiba mesmo. Pode ver nas lives, tá lá sim, em ordem alfabética, né? Daquele jeito, né? Boa noite, Dilene Martini. É isso aí, Degra. O Azul, acho que bate um centavo. Bora, né? É isso aí. Fábio Silva, boa noite. Juvenal Batista. José Luiz Romanin. Tanto faz, Juliana. Tem liquidez. Tem. Ó, vamos ver ali, ó. O Lê Júnior botou a resposta. O Jardim também, ó. Venda direta do Ethereum. Venda direta do Ethereum para BTC por causa disso. O BTC subiu mais que o Ethereum em proporção. Ó, explicaram ali a pergunta lá. Ó. Porque o BTC subiu mais que o Ethereum em proporção. Obrigado, Lê Júnior. O Ricardo também explicou de maneira diferente, mas também explicou. Obrigado, André Borges, pelo like. Capricha nos likes. 150 pessoas e 75 likes. Vamos tomar os 150 likes, né? A mercado também, igual no Shiba aqui, ó. Vamos dar o like a mercado igualzinho no Shiba Moon aqui. Boa noite, Nilson. Grande Nilson, que susto, né? Bandeira de alta, é. Se contou direitinho, é. Tá, Nilson? É. Que susto, né? Ele sempre me assusta, eu esqueço o Skype ligado no computador. Boa noite, Tom Jensen. Obrigado. Ó, o Costa colocou ali, ó. Não são HFTs. Uma maioria, uma parte pode ser, não pode? Ó, o hype devido à foto do Musk com seu dog, Shiba. Tá tão grande que tá impossível comprar a não ser a mercado. O preço sobe mais rápido que o tempo que colocar na ordem. Obrigado, Costa. Mais uma explicação ali sobre a subida ali em relação a se fosse HFTs ou não. Obrigado, né? Aí sim, tio. Meu querido Xará. Seu lindo do... É, gráfico do Shiba Moon aberto. Tá aí, ó. Olha só o volume absurdo. 3 bilhões de dólares, mano. Somente no par USDT. Olha o tamanho. Os caras estão fazendo a mercado. Loucura. O Anderson já explicou ali, ó. Obrigado, man. Boa noite, Mendes. Como está? Ó, boa noite, escutando a live e desenhando figuras de análise técnica e suas porcentagens de atingir o alvo. É isso aí, Mendes. Aí seus estudos. Parabéns, né? Vamos ver, Rubens. No gráfico nós já vamos saber sobre o Bitcoin.
Boa noite, Luiz Carlos, como está? 500 likes, não bateu, bateu 430. A gripe pegou feio, parece, mister? Não, eu estou bem, tranquilo e sereno. Como é que está minha voz? Minha voz está agradável ao ouvir de vocês? Eu estou falando rápido demais? A música de fundo também está agradável? Beleza, posse. Estamos juntos, né? O importante é... Tá aí. Boa noite, Criptoman. Pacífico? Não, meu querido. Tchará. Somente a live mesmo. Tá bom? Ó. Como o novo jogo da Shiba, para trocar o nome do cachorro, dentro do jogo a pessoa tem que queimar Shiba Inu. Assim vai diminuindo o supply. Obrigado, Azup. Não, não é para liquidar, não. Essa... Os caras estão operando a mercado mesmo. Minha voz está diferente? Eu estou mais calmo, né, meio tranquilo. Falando um pouco mais baixo. Boa noite, Bunker Channel. Eu vou operar o Bitcoin. É. Shiba já foi hoje. É. Renato Lourenço, tranquilo? E você dá pra comprar BTC ou bundinha na parede ainda? Então. Tchan, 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 tchan. Senhorita Isabel. Tchan, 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 tchan. Vamos estudar, né? Nós estamos aqui caçando assunto, né? Vocês estão me enrolando, galera. Vocês estão me enrolando, vocês ficam falando aí. Aí eu fico respondendo aqui. E o tempo vai passando. Hã? A voz tá meio rouca? Que chique, bem. Pode ser porque esteja muito frio, né? 17 graus. Boa noite, Razor Android. Seja bem-vindo, man. Estamos sobrecomprados, sim, senhor. Já vamos ler lá. Jonathan Silva, tranquilo? Boa noite. Voz de locutor de Three Songs of Back Again, na madrugada. Mister, me tira uma dúvida. Para operar contratos futuros na Binance, é só trocar o país? Não sei, man. Não testei ainda. Testa lá para saber. Boa, Marilane. William Rodrigues, tranquilo? Marcos Moura. Boa noite, Regis Souza. Vamos lá, então. 6 minutos para fechar a vela do diário, tá? Ó, no gráfico semanal nós estamos estudados. Lembra do estudo de ontem? Quem lembra? Quem estava aí ontem lembra dos estudos de ontem? Nossa resistência está nos 52.885 dólares, tá? Que é a máxima das últimas 3, 4 semanas. Ok? Depois disso... Nossa próxima resistência está a 62 mil dólares. Nós temos aqui. Se romper a máxima da semana, nós temos o start da onda 3. Então, vamos projetar esta onda no futuro. O rompimento da máxima vai ser festa, hein? Ó, onda 1, onda 2. Start da onda 3, cenário número 1, alvo 62 mil dólares. Resistência 52.885. É a máxima das últimas 4 semanas. Suporte mais próximo fica na própria mínima da semana. Ó aqui, ó. Suporte fica na mínima da semana, que é o 46.958. Vamos colocar uma linha aqui. Qual é o número mesmo? 46.958. Nosso suporte imediato é a mínima desta semana mesmo. Ela não terminou ainda, tá? Ainda temos hoje, amanhã. Temos hoje, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo até as 9. Então tem 5 dias pela frente aí ainda, tá? 5 dias pela frente. Muito bem. A tendência do semanal é uma tendência de alta. O preço está acima das médias móveis. O MACD já... Os compradores começando a dominar
lindo demais isso aqui, fantástico. Não cruzou. E o comprador veio tomando, bonito e pomposo. Tá entrando o volume comprador aí, hein? Então tá aí já nosso suporte, nossas resistências pelo semanal. O próximo suporte é a mínima da semana anterior, 40.786 dólares. Depois, suporte lá na média móvel de 72 períodos exponencial, nos 34 mil dólares. Ok. Este é o contexto atual do gráfico semanal. Está indo em direção aos nossos estudos. Maravilha. Vamos para o gráfico diário. Observem bem o gráfico diário. Lembra como você falou sobre o chapéu da bruxa? É, não é brincadeira não. Tá aqui, ó. É de cabeça para baixo, mas é, ó. Nós temos uma onda de impulsão aqui, ó. O futuro a gente não sabe. Olha só. Vou fazer melhor. Observem bem. Observem bem esse estudo. Vou fechar aqui. Opa, em azul não. Em branquinho. Aí. Aqui. Na movimentação das ondas. O futuro eu vou fechar. Essa parte aqui a gente não sabe. Certo? Então nós temos aqui, por enquanto, uma onda de impulsão. Só que não terminou ainda. Não sei, não parou de fazer mínima ali. Vou botar aqui, ó. Próxima vela confirma quando para de fazer mínima. Já vou desenhar a onda de novo. Ok, ó. Parou de fazer mínimas. Eu tenho uma onda aqui de impulsão. Ok? Muito bem. Startou a onda 2 de retração. Esta retração, a gente tem uma retração feita por Fibonacci, que é entre 50% e 61% do movimento da onda anterior, que a gente chama de retração saudável de Fibonacci. Então, nós vamos projetar e observar até entre 50 e 61. Então, eu vou ter que tirar o futuro agora, vou ter que mostrar, né? E quando rompe os 61,8 de Fibonacci, nós temos o que a gente brinca, que é o topo duplo, que a gente fala de forma carinhosa, que é o chapéu da bruxa. Ele faz um chapéuzinho de bruxa. Ele faz esta movimentação aqui, ó. A gente vê se ele fez Fibonacci lá, ó. Esse é o chapéu da bruxa. Vou pôr ele aqui, chapéuzinho, para vocês terem referência sobre o que eu estou falando aqui. Vou virar ele de cabeça para baixo, né? Ó, observe o chapéu de cabeça para baixo e observe aqui no gráfico que ele faz, sim, uma analogia aí ao chapéu da bruxa, que é o topo duplo. Muito bem. Vamos ver se ele fez Fibonacci, se ele rompeu o 61 de Fibo. Aqui, ó. Bota a Fibo entre máxima e mínima. Então, neste ponto, ele rompe, espera voltar na base, voltou na base, e neste ponto, quando ele rompe, ele vai buscar, pelo menos, o topo duplo ali, que é os 52.885 dólares. Então, estamos a caminho aí. Maravilha? O gráfico diário, o preço está acima das médias móveis, da média móvel, e o estocástico, ele está sobrecomprado, tá? Então, está sobrecomprado o estocástico. Como eu falei, é a única coisa que me deixa um pouco... como é que se diz? Cauteloso, tá? Quanto à movimentação do preço. Tá sobrecomprado. Já vi isso no passado acontecer. Tá aqui, ó. Até ficou mais tempo na sobrecompra. Tá?
as linhas não se cruzaram por muito pouco, a gente vai ficar atento, observando o indicador em relação ao preço. Continua sobrecomprado, o preço continua subindo, tá? Se porventura o indicador cruzar e virar para baixo, aí nós podemos ter aí uma retração saudável de preço. Ok? Vamos ficar atentos. Isso pode acontecer hoje ainda, tá? Então vamos ficar atentos aí. Está no 51.410 neste momento. Tá. Temos alta para o gráfico diário. Então o semanal está em alta e o gráfico diário também está em alta, porém o estocástico está sobrecomprado. Esse é o estudo semanal, o estudo diário. Os níveis de suporte e resistência servem para o diário também, que está na semana. Vamos para o intraday. Quem está chegando agora, seja bem-vindo, fique à vontade. Gráfico diário do Bitcoin. E eu quero ver quem é que enxerga aqui alguma figura gráfica nesta tela aqui, ó. Eu vou até tampar o futuro para não atrapalhar a visão. Nesta movimentação do preço, tem uma figura gráfica. Eu quero ver quem vai descobrir ela. Nós vamos desenhar. Somos 210 pessoas neste momento, 115 likes. Vamos dar o like ao mercado, assim como no Shiba Moon? Vamos? Vamos? Quem está chegando vai dando boa noite. William Rodrigues, boa noite. Marcos Moura, Regis Souza, Renato Lourenço. Boa noite, Daniel Ulisses, Olivan Benevites, Nono Dias, Vander Montenegro, chegando agora, obrigado, Octavio Inácio da Silva, Bergamote Oficial, seja bem-vindo, Bruno Ferreira, Robert William, todo mundo pegou, né? É uma xícara, Cup Randall, que maravilha, galera, Renato Valadão, boa noite, sejam bem-vindos. Para quem não deu boa noite, aproveita, seja gentil, crie uma certa empatia com os participantes. Meu querido xará Anderson Oliveira está, é o macaquito. Boa noite, sexta-feira, como está? Já descobrimos o que é, os caras estão operando a mercado, né? Sexta-feira, a explicação já foi dada para o nosso querido Anderson Souza. Anderson Souza, pode repetir a explicação sobre Shiba Moon, por gentileza? Você tem ela no chat aí, por favor. Boa noite, Leo Boss, Maurício Cooper, Igor Guvelanol, Guilherme Araújo, Marcelo Barreto. Marcele Barreto, boa noite, senhorita. Quase falei seu nome errado, perdão. Viviano M. Oliveira, Luciano Alcântara, LMT Ali Games. Obrigado, Joelson. A plataforma, passa a plataforma, Joelson, que é a Vector. Xícara, né? Então, a figura gráfica aqui é uma xícara, uma figura gráfica muito bacana que a gente vê na literatura aí da análise gráfica e clássica. Alguém aceita um cafezinho, um chazinho gostosinho? Alguém aceita? Olha que bonitinha. Nossa xícara. Uma figura gráfica muito conhecida. Digitam no Google, figura gráfica xícara. Vocês vão ver na literatura aí, na análise gráfica, muito sobre isso. Está chegando. Boa noite, Guilherme Araújo. Eduardo Hipólito, como está? Sullivan Souza, Tabita Cerejo, Luiz Augusto, Aline Garcia, seja bem-vinda. Mercado de Açougue, Vaca Brava. Michel Platini, Guilherme Araújo, Marco Martinez. Solta o letreiro, galera. Solta o letreiro, que eu esqueci do letreiro. Então tem a xícara. Vamos projetar o alvo dessa xícara. Temos dois alvos, que é a própria alça e o corpinho aqui, ó. Eu vou projetar isso aqui já para não perder, ó, nosso precioso tempo, ó. Vou pegar da máxima que vai ficar aqui, ó. Ok? E vou projetar a partir do rompimento. Ui,
Vamos deixar esse estudo guardado, hein? Vamos deixar esse estudo guardado? Vamos! Eu quero deixar isso guardado para a posteridade. 92 mil. Vou até escrever aqui que vai ser pela xícara. Alvo pela xícara. Deixa aí. Estudado. Fica gravado mesmo? Aqui, ó. Vamos projetar um menorzinho aqui, que é esse aqui, ó. É, saiu parcial, né? É parcial nesse negócio, ó. Setentão. Setentão. Botaram 69, né? Pra ficar bom. Alvo pela xícara, a parte grande. E esse aqui é da parte pequena, né? Ok? Tá estudado Bitcoin no diário? Muito bem, tá projetado aí, hein? Vamos ver se vai romper esta máxima aqui, que é a máxima 52.800 dólares, para poder começar a fazer essa ação do preço. Maravilha? Esse é o Bitcoin no gráfico diário, está sendo estudado aí, análise gráfica. Muito bem, vamos aproximar um pouco mais. Chegue um pouco mais perto. E precisamos, como diz a Luluzinha, né? Pensar direitinho. Pensar direitinho. Ah, entendi. Pessoal, eu quero pedir perdão de forma antecipada se porventura eu não dei boa noite para você, tá? Eu gosto de desejar boa noite a todas as pessoas e falar o nome delas por uma questão de respeito à importância que vocês têm. Ok? Às vezes o chat fica... Não, vamos guardar isso aí, não é para rir, hein? Às vezes o chat fica rápido demais e eu não consigo responder a todas as perguntas. Então, peço a gentileza de vocês pedindo para os moderadores ou até mesmo para os outros participantes, mas não fiquem bravos com o Mister, por gentileza, tá? Maravilha? Boa noite, Marcelo Ribeiro. Tranquilo? Eduardo Hipólito? A Marcele perguntou, por favor, como você coloca esse volume do canto direito ao lado dos valores na Vector? Chama-se livro visual, botão direito, livro visual, botão direito no gráfico, livro visual. Essa resistência não é complicada não, não é não, tá? Só tem que ver porque eles adoram fazer um topo duplo, né, Olivares? Ô Pereira, como é que está? Que emoção, me acompanhava desde a B3 2015. Obrigado, man, pela presença, pelo carinho, pelo reconhecimento. Estamos aqui, firmes e fortes, fazendo coisas novas, sim, são novos pensamentos, novos sentimentos, novas emoções, novas experiências, novos contatos. Tudo novo de novo, man. É. Lindo padrão, né, Mendes? Obrigado, Fulvio, Tabiguena, Alf Richard. Léo Bachata. Obrigado, Simões. André Soares, estamos estudando, man. Eu ainda falei isso agora, já falei agora, Soares. É, ainda estamos estudando. O diário já está sobrecomprado, né? Então, vamos diminuir o tempo gráfico para saber um pouco mais. Vamos chegar um pouco mais perto. Como diz a Luluzinha. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Vamos manter o foco na batalha, né? Mantenha o foco na batalha. Minhas táticas são brilhantes. Perder não é uma opção. Shhh. Tô carregando meu laser. E vamos carregar nosso laser. Xícara dos deuses, carambola. Então, sexta-feira, é o seguinte, os caras estão comprando a mercado, sexta-feira. Não tá dando tempo de colocar no book. Os caras estão fazendo a mercado, tá? Boa noite, Anilton Mota, Josimar, Binho Lima. Então, porque a vela do diário fecha às 21 horas. No nosso fuso horário. É, só por isso, Lima. A vela do diário fecha às 21 horas no nosso fuso horário mesmo. A gente estuda baseado em
em análise gráfica e clássica, então, por isso. Certo? Ó, é 9:11. Essa vela tem 11 minutos. Vamos registrar máximo e mínimo, então. Obrigado, man. Tiranossauro, youtuber. Elaine Henley. Boa. Marcelo Castro. Vamos ver, Paulo. Já vamos estudar, Guilherme. Vamos lá, então? Ok. Perguntas aí interessantes. E se você conhece o Al Brooks e seus livros? Já ouvi falar, né? Paulo, já. Vamos registrar as velas do gráfico, o máximo e mínimo do gráfico diário. E pegar amplitude aqui em pontos entre máxima e mínima. Nós tivemos aqui, então, dos 51.900 menos 49.050. 2.850 dólares. Olha que maravilha isso. Olha que maravilha isso. 2.850 dólares. Amplitude média, bonita, pomposa. É 2.500 dólares. Então tá dentro da amplitude média, tá bonito, tem volume. Tá? Interessantíssimo gráfico diário. Vamos registrar o preço da abertura de hoje. 51.498. Olha aí, vamos fechar no 51.500, né? Olha que abertura linda, gente. Pessoal. Para. Salva de palmas ao Bitcoin. Que abertura esse Bitcoin, hein? Abertura a 51.500. Hã? Será que tá forte, poderoso ou não? Vou até botar no chat. Que é isso? Bonito, pomposo. Nossa resistência, então, pelo gráfico diário, está no 51.900, que é a máxima de ontem, e a mínima é o nosso suporte, que é a amplitude aqui entre máxima e mínima. Vamos para os 60 minutos. Gráfico de 60 minutos. Observem bem. Aqui, nós temos fundos a 100, dentes, né? Captei! Boa noite, Nelson Silva. Seja bem-vindo. Vai aprender sim, man. Fica à vontade. Glambin Roulette, boa noite. Faltou esse vídeo. Roblutz, como está? Vinícius Pereira, tranquilo, man. Boa noite, Cunha. Caro professor Anderson, saudações cordiais e fraternas. Chegando agora aí, firme no like. Obrigado, Leandro Cunha. O vocabulário gosto muito, é bem distinto. Muito obrigado. Temos fundos ascendentes, então, aqui, ó. Fundos ascendentes. Ok? Vamos registrar uma linha de tendência de alta, ligando essas mínimas aqui. E ficar atento a esta movimentação do preço. Tá? Fundos ascendentes no gráfico de 60 minutos. Botamos uma primária de alta aqui. Neste momento exato, nós pegamos aqui o toque na LTA e a máxima. Vamos por Fibonacci entre o toque e a máxima. Vamos lá, projetar Fibo entre o toque na LTA e a máxima desse movimento, que foram essas 3, 6 horas de alta. Parou de fazer máximas no gráfico horário. Parou de fazer máximas. Então, eu tenho que registrar aqui uma linha de tendência de baixa para monitorar o ativo. Então, aqui eu tenho o quê? As retrações de Fibo, 38, 50 e 61. Quando o ativo sobe muito forte, com muito volume, a retração de 38 de Fibo já é saudável, tá? Então, fiquem atentos aí. Quando sobe muito rápido e forte, a retração em 38 já é saudável. Tem LTB para monitorar, tem LTA para monitorar esse gráfico de 60 minutos. Muito bem visto, por sinal. Mister, pode gerar uma bandeira? Pode gerar uma bandeira de alta, tá? Pode gerar uma bandeira de alta. Tivemos 6 candles de alta. Esperamos aqui pelo menos 6 candles
em um canal de baixo para a formação da bandeira. Maravilha? Esse é o gráfico de 60 minutos do Bitcoin. Vamos para o gráfico de 10 minutos. Os ativos digitais dando um banho, né? Tá bonito, né, galera? Que bom. Boa noite, Marco Velho. Seja bem-vindo. Boa noite, Foltran. Boa noite. Obrigado pelo like. Shiba Inu voando desde ontem. É volume gigantesco aí, galera. É. 3 bilhões de volume nas últimas 24 horas só num par aqui de dólar. Obrigado, Cunha. O Kleber Nan colocou ali, ó. Mister, agora estamos em tendência de alta em todos os tempos gráficos, sim. Nessa possível all-time high, qual seria a melhor estratégia? Position trade ou swing trade? Recomprando nas retrações. É a segunda parte, né? Recomprando as retrações. Já ouvi falar assim em Stock to Flow ontem. Eu já tinha estudado alguma coisa a respeito, só não sabia quem era o camarada que fez. É o Plan B, né? É bem interessante, viu? Se puder trazer, eu não tenho como estudar tudo, né? Então, se puder trazer as informações a respeito disso e botar no chat para nós, é muito importante, tá? Vale muito a pena estudar, sim. Stock to Flow. Boa noite, Diogo de Souza. Seja bem-vindo, man. Recuse e resista. Como está? Seja bem-vindo. Boa noite, Luciano N. Andrei Querino. Boa noite, Abner Pinheiro. Boa noite, Pedro Machado. O André Quirino botou assim, quero que quebre logo o S&P 500. Oh, man. Que coisa, man. Tá chateado com o S&P, man? Ou tu quer que quebre para comprar mais? Aproveitar as oportunidades. Boa noite, Barbosa. Como está? Diego Hard. Vamos lá, então. Bitcoin no gráfico de 10 minutos. Já tem aqui a LTB, né? Ó. E eu vou ver lá no 2 essa LTB, tá? Tá fazendo a retração da onda, vamos ver se chega a 38 de FIBO, pelo menos. Preço de abertura de 51.500, bonito preço de abertura, vamos para os 2 minutos. Gráfico do 2 minutos, é um canal de baixa, e o preço está respeitando este canal de baixa aqui por enquanto, ó. Então, nós vamos monitorar o ativo neste canal de baixa que está acontecendo aqui. Tá batendo na parte de cima do canal. Lembrando que o preço da abertura é 51.500 dólares, tá? Eu moro no litoral catarinense. Axe Trade, boa noite, Jones Barreiro. Cadê o Lobo? É, Pereira, quanto tempo, meu. Seu Roberto, boa noite. Ó, canalzinho de baixa. Vamos ver se ele vai buscar a parte de baixo do canal agora. Que é a parte aqui dos 51.120 dólares, tá? Ah, obrigado, Ralph. Passando informação aí. Obrigado, mesmo. Boa noite, à vista lá de cima. Obrigado, Alex Ternoski. Como está, man? Demorou, mas chegou na hora certa. 300 pessoas neste momento, 190 likes. Agridam os likes como estão agredindo o Shiba Moon aí. A mercado, hein? É, vamos tomar os 300 likes. Suzana Farias de Indaial, Santa Catarina. Somos vizinhos, Suzana Farias. Pessoal, atenção. O Cryptoman colocou no chat aí o link para vocês votarem na moeda que vocês querem que a gente faça estudos. Maravilha? Tá? Vamos... Somos 300 pessoas neste momento, 204 likes, 9 horas e 20 minutos. Estamos estudando o gráfico de 2 minutos, observando o preço em um canal de baixa. Nós vamos começar os estudos dos nossos ativos em ordem alfabética. Nós paramos na letra... Eu não vou operar agora, tá? Eu não vou fazer operação nenhuma neste momento. Tá no meio do canal, tô fora, beleza? Eu vou ficar bundinha na parede por enquanto, tá? São 21 horas e 20 minutos... Eu vou aguardar uma discrepância no preço aqui. Tá bem no meio do canal do 2. Então não vou fazer esse cálculo. Beleza? Por enquanto não.
Salve, Gustavo Palma, como está? Tranquilo? Venha, Santa Catarina. Boa noite, Giga. César Guedes de Araújo, vale a pena entrar em Shiba? Então, Shiba a gente já estudou no início da live, no gráfico de 10 minutos. Se você quiser fazer os scalpings, ó, tá comprador. Tá? É. Tá tendo liquidez. Só nas últimas 24 horas foram 3 bilhões de dólares somente no par de dólar, hein? Então tem volume Shiba, tem liquidez, tá? O comprador não está presente no book de ofertas porque está agredindo o mercado. Está agredindo o mercado. Boa noite, Rodrigo Melocheiro Bosso, seja bem-vindo. Boa noite, Caipira Nato, tranquilo. Neto Marcondes, grande Neto. Não operar também é operar. Exatamente, Isabel. Mestre, as taxas, como é, explica para nós do BTC para a compra. Para a compra, pelo par BUSD, se não me falha a memória, é 0,075. Os moderadores têm aí os percentuais. Moderadores, passem os percentuais de taker e maker para os pares aí, por gentileza. Obrigado, Douglas. Mister, você sabe como funciona para declarar os ganhos que temos com os trades? No Bitcoin aqui, somente acima de R$35.000 você tem que declarar. Certo? Shiba está na Binance Futures? Vou saber já. Não, não está. Não. Só na Spot. Boa noite, Vanderlei Silvino da Silva, como está? O Jornalatec colocou a informação ali. 0,075, então estou bom de memória. Boa noite, Beto Janeski. Na realidade, os vendedores estão no mesmo lugar, Kleberman. É, meu. Os vendedores de Shiba estão no mesmo lugar. Estão agredindo a mercado. Não tem comprador no book. Os caras estão tomando a mercado. Para comprar o BTC de dólar? Não entendi, Douglas. Obrigado, Caipiranato. Estou me preparando? Boa, man. Contando os dias? Final do mês. Tá ali, logo aí. Ó, tem sim, ó. Renato Valadão achou ali, ó. Obrigado, Renato. Tem sim, então, ó. 1000. S. Tem sim, galera, ó. Obrigado, Renato Valadão. Tem Shiba no contrato de futuros. Tá aqui, ó. Tem Shiba no contrato de futuros. Valadão acabou de colocar pra nós a informação. Obrigado, Vinícius. Thiago Bellini, como está? Ó, o Cripto também colocou o link para a resposta sobre as taxas. Boa noite, João Marcelo, Dresk, Diogo de Souza. Tem sim, né? Tá aí. Tá na tela para vocês aí. Ok? Ó. LTA. Nesse momento, tem um canal de baixo, ó. Observem bem. Nesse momento, canal de baixa no gráfico de 10 minutos de Shiba. Neste momento, canal de baixa no gráfico de 10 minutos de Shiba, apoiado numa LTA um pouco mais longa aqui. Então, tem que parar o vento aqui, romper a LTB para startar aí o operacional, tá? Tá fazendo a retração, não tá no meio do canal, o meio do canal seria no toque da LTA. Ele está na parte de cima do canal, querendo buscar a parte de cima do canal lá, hein? Maravilha? É, só ficar atento aqui, ó. Pode estar bandeirando, né? Bandeirinha de alta no 10, ó. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Bandeirinha de alta aí.
Tem volume, galera. Tem volume. Como o Mister conversou hoje no início da live. Tem volume, dá pra operar. Ó. Canal de baixo no 10, hein? Só não, lembre-se que nós estamos no tempo maior em um canal de baixa no gráfico do 10. E tá bandeirando o gráfico de menor tempo. Maravilha? É nos futuros. Obrigado, Soares. Tranquilo e sereno, né? Thiago Cavalcante. Elivan Lacerda, boa noite. Eliane. Maravilha. Boa noite, Vanderlei Silvino da Silva. Seja bem-vindo, né? Boa noite, Douglas B. Como está? Tranquilo e sereno? Para fazer no intraday. No intraday. 1, 2 minutos no intraday, Cunha. Boa noite, Daiane e Érica, como estão? Nós paramos, então, na letra... A S foi tudo. Letra T também foi. Pessoal, nós estamos na letra U, né? Estamos na letra U. Recuse, qual foi o maior preço da Shiba no último mês? Essa gentileza de quando conversar conosco no chat, desligar o caps lock. Porque no mundo digital parece que você está gritando conosco, né? Isso, nosso chat tem excelência aí. Maravilha? Não, entrada de volume, né? Pelas notícias, né? Klebernan. Isso. Obrigado, Rafael. Agora já apareceram aqui no... Aqui, ó. Isso. Aqui já aparecem azulzinho aqui, ó. No book de ofertas dos compradores. Mas lá na spot, o pessoal tá botando a mercado mesmo, tá? A letra agora é letra T, né? Vamos lá então, pessoal. Letra T. Ativos com a letra T. Somos 340 pessoas neste momento. São 21 horas e 28 minutos. E nós vamos começar os estudos dos ativos digitais no tempo gráfico diário. É o nosso gráfico preferencial em ordem alfabética, como a gente vem trazendo de forma sábia e inteligente para operações de médio e longo prazo. Vamos. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. E... À medida que o Bitcoin for se desenvolvendo aqui, a gente pode entrar em operações de curtíssimo prazo. Está 0,41 de queda agora, eu vou ficar monitorando aqui, ok? Letra T. O que, que nós temos então? Teta. Vamos começar com teta. Maravilha. Gráfico diário, hein? Gráfico diário de teta na tela para vocês. Observem bem. No gráfico diário, o que, que nós temos aqui, ó, em teta? Fundos ascendentes, né? Então, uma LTA muito bonita aqui para monitorar o preço. Ele fez um topo arredondado e fez o sinal dos cães, assim como o ombro cabeça a ombro. Olha que interessante, analogia do sinal dos cães também está sendo vista aí em um topo arredondado, uma figura gráfica baixista, tá? Quebrou a figura e está fazendo novas máximas no gráfico diário. Vamos traçar a LTA. Vou deixar registrado aqui nossa linha de tendência de alta para monitorar o ativo. Ok? Muito bem, vamos aproximar um pouco mais. Observem bem. Aqui nós temos um topo e aqui nós temos um fundo. Então, nós temos uma onda aqui, ó, de impulsão, né? 100% do seu tamanho. Nós vamos projetar no futuro o Fibonacci para pegar a retração desta onda entre 50% e 61%. Portanto, teta está 6,80 agora. Esperamos teta pelo menos
a 7 dólares e 50 cents, tá? Pelo menos teta a 7 dólares e 50 cents pela retração saudável aqui de Elliott e Fibonacci. Vamos deixar registrado aqui. Opa! Se porventura romper o 61 de Fibo, nós vamos ter o chapéu da bruxa, né? Que é o topo duplo. E buscar a máxima lá, que é os 9 dólares e 74 cents. Maravilha? Estudo de teta. Muito bem, ninguém, ó, é muito triste. Vou dizer que fico triste. Poxa, a gente está estudando um ativo digital chamado teta. E eu vou perguntar no chat quem conhece. Não, ao contrário. Eu vou perguntar no chat quem não conhece teta. Vamos lá. Quem está chegando vai dando boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Gus. Vai ter Litecoin hoje? Provavelmente, né? Falta poucos aqui, né, man? Estamos chegando lá. Obrigado, Simões, pelo like. Obrigado, Luciano N, pelo like, man. Muito obrigado, man. Tenha uma ótima noite. Boa noite, Marcos Jesus de Sena. Olha aí. Boa noite, João Victor. Fabiano Luik. Como está, Fabiano? Tranquilo, né? O André está há 6 meses no mercado e não conhece. Boa noite, Douglas. Seja bem-vindo. Márcio Simões. Bom, então, posso pedir uma gentileza a vocês? Nós somos 350 pessoas. Aquela alma bondosa que vai lá buscar no Google o que é teta. E aí todo mundo vai saber, pelo menos as 350 pessoas que estão assistindo vão saber o que é teta. Isto é evoluir, isso é expandir a consciência e aprender coisas novas. O que está escrito lá no mural do Mister? O que está escrito lá no mural do Mister? Lá em cima, peguem lá. No mural do chat. Obrigado, Fascino. Não, tô firme no dólar, man. Então, Teta é uma empresa muito boa, tem fundamentos, tá? Totalmente dedicada a streaming de vídeo, lançada em 2019. Invista em conhecimento. Conhecimento em ação é poder. Conhecimento sem ação é inútil. YouTube descentralizado. Olha que bacana isso. Ó, o Fábio Sebastião. Boa noite, meu querido Padawan. Como está, Fábio? Olha que bacana, aí sim, olha quanta informação, aí as pessoas vão saber. A maioria, acredito que quase todos leem o chat, né? Obrigado, Posse. O foco da sala é de estudos, aprendizado e aperfeiçoamento, a sala não dá call. Obrigado, man. Exatamente, Wilson. Muito bem, então... Teta tem fundamentos, é um ativo digital de grande valia, tá? Vale a pena ter em sua carteira de investimentos. Próximo ativo com a letra T. TRX pediram, né? TRX. Troll. Tron. Troll é bom. Existe uma diferença enorme entre Troll e Tron, né? Ai, galera. Meu Deus. Boa noite, Paulo Pechelli. Como está? Nossa vida no litoral. Obrigado, Daiane. Vamos ver TRX. TRX.
nós estávamos preocupados com o TRX, porque não podia perder a mínima do gráfico diário, tá? Já tinha tocado muitas vezes e realmente não perdeu. Olha que bacana. Olha o suporte, o tamanho do suporte em TRX. Somente no YouTube, Rodrigo Melotero. Isso, eu já vou me apresentar para vocês, tá? Isso. Ó. Mister, tá fazendo ombro, cabeça, ombro? Tá fazendo a figura gráfica ombro, cabeça, ombro. Tá aí, ó. Tá formando o ombro esquerdo, tá? Tive que me virar, né? É, de frente tá formando o ombro direito, né? De frente. Tá. Velotron, né, André? E que bela cabeça, né, povo? Exatamente, tá? Então, temos que aguardar aqui a figura gráfica. Mas, o que nós temos que fazer de forma sábia e inteligente? Aproximar mais um pouco e colocar nosso excelentíssimo Fibonacci aqui, ó, entre máxima e mínima, e acompanhar aqui a retração entre 50 e 61, tá? Percebam que os ativos que a gente está estudando, eles estão com a mesma movimentação por enquanto, certo? Fazendo onda de retração entre 50 e 61. 0,105, tá no 0,096. Vai para o 0,150, 50,61, certo? Se porventura já romper aqui o 50, desconfigura o ombro, cabeça, ombro, tá? Na minha opinião pessoal, Cryptoman, vai virar o cão de Bakersfield, com certeza. O sinal dos cães aí, na minha opinião pessoal. Maravilha? Mais algum com a letra T? Letra T de tatu. Dole 3. Ao contrário, dole 1. Letra T, dole 2. TRB, o que que é TRB? Já vai buscar o que que é TRB. TRB. Taylor. Vai lá buscar o que é Taylor. TRB, USDT. Gráfico diário. Esse eu nunca ouvi falar, hein? Vou aprender agora também. Vou. O que é TRB? É muito legal, né? Que começa o pessoal... eles entram na sala e já saem pedindo os ativos de desejo, né? É, né? Muito legal. Cryptoman, coloca o link aí, por gentileza. E eu vou pedir para que o moderador coloque no chat aí. Maravilha? É muito engraçado, cara. É muito engraçado, porque o pessoal vem chegando e vem pedindo, né? Vem chegando e vem pedindo. A gente pensou como a Luluzinha, é. Pensamos como a Luluzinha, galera. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Ai, meu Deus. Ai, ai. É fantástico isso. É fantástico. Tá nos futuros, Simões. Tá nos futuros. Ó, Taylor é uma rede oráculo. Ó, Suzana Farias
e o Pova foram buscar lá. Ó. Obrigado, RNC. Stellar é uma rede oráculo descentralizada. Ó, Suzana foi buscar. É uma moeda virtual, criptomoeda, negociada de forma online, que permite pagamentos através de transações sem intermediários com baixo custo de forma segura. Por enquanto, nada de novo. Stellar é uma comunidade sem permissão de detentores tokens. Bom, não tem nada de novo. Maravilha? Não tem nada de novo. Não tem inovação, né? Tá, então, vamos lá. Gráfico diário. Fundos ascendentes. LTA para monitorar o ativo. E esta tendência, por enquanto, tendência primária de alta. E observem bem, aqui, ó. Aqui, nós temos um canal de baixa. Feioso. Nossa. Mas eu vou deixar assim, ó. Vou tirar um pouco da discrepância no preço. Ok? Ó. Ombro, cabeça, ombro que funcionou. Ó, aqui, galera. Ó, um ombro, cabeça, ombro que funcionou aqui, ó. Ó. Um ombro, cabeça, ombro que funcionou. Tá? Ombro, cabeça, ombro que funcionou. Agora, tá fazendo a retração desta onda de impulsão. Tem LTB aqui para defender a subida no curto prazo. E tem uma LTA para defender a descida no prazo maior. Certo? Vence o prazo maior. Vamos aguardar o rompimento dessa LTB aqui. Então é importante aguardar o rompimento desta máxima aqui. Ó. 52 dólares. 52 dólares rompe a máxima dos últimos dias, e aí sim teremos o ativo digital, pelo menos na retração de Fibo, lá entre 50% e 61%, que é os 56 dólares. Maravilha? TRB estudado, e agora a gente até já sabe o que é TRB. Ok? São 21 horas e 43 minutos agora. Sejam bem-vindos, fiquem à vontade. Como é que vocês estão? Calmos, tranquilos e serenos? Eu estou em paz comigo mesmo. Me sinto confiante, tranquilo e seguro de mim mesmo. Falo a partir da minha essência. Tá friozinho aqui, galera. 17 graus. É. Hoje é terça-feira, 5 de outubro. Amanhã, minha querida irmã está de aniversário. Meu pai fez aniversário no dia 1º de outubro. 69 anos, hein, galera? Senhor Luiz Geraldo, 69 anos, galera. Doutor Luiz Geraldo, parabéns para ele. Minha irmã faz amanhã. A plataforma da Binance é boa, sim, Luciano Prates. É só uma questão de conveniência mesmo. Mais algum ativo com a letra T? Boa noite, Gaiato. E aí, você pretende chegar aos 70 anos fazendo trade? Não. Eu pretendo chegar aos 70 anos sendo maestro musical, né? Tesos. Qual é o símbolo de Tesos? Vamos ver TLM. TLM na tela, TLM é moeda de jogo da Binance, certo? Certo, já foi feito o estudo. Terra Luna, o ativo o símbolo é com letra L de laranja. Obrigado, Criptomer. Qual é o símbolo de Tezos? Boa noite, René. Estamos juntos, né?
Murilo Sprengeland, seja bem-vindo, fica à vontade. XTZ é com X. Teta já foi estudado. Isso. TLM é a moeda do jogo da Binance, de recompensa de jogo. Neste momento, 0,21 cents. Observem bem que já está estudado. LTB, LTA, tem um triângulo aqui. E agora a gente aguarda também a retração, tá? Como é um ativo que não tem tanto fundamento, a retração pode demorar bastante a acontecer. Maravilha? Boa noite, Dedê. Grande, Dedê. Estamos juntos, né? René Reginato. René Reginato, David Viana. Isso para TLM. Boa noite, Arilson Fontanelli. Tudo bem? Tranquilo e sereno? XTZ. É com X daí, né, Mé? É, com X. O símbolo, tá? Ah, tá. Beleza, maníaco. Obrigado, Mé. Boa noite, Renan Paiva. Seja bem-vindo, Mé. O Leandro Cunha está perguntando sobre o melhor horário. Então, cara. Teve uma pessoa, uma pessoa que fez um estudo de aproximadamente aí 3 anos de dados para pegar esse tipo de informação e tinha o link aqui na sala, Cunha. Não sei se os moderadores ainda têm esse link. Boa noite, Giovanni Bancardes. Obrigado, seu lindo. Pessoal, vocês me deem um instante, eu vou tomar uma água. Vou deixar vocês com a música e volto a leste também. Volto em depois da música, beber água. E vão ao banheiro. Vou botar uma música boa para vocês. Volta, som e imagem, por gentileza. Maravilha. Herbert Vieira, tranquilo. Arriba, arriba. André Luiz BTC. As pernas mexem sozinha com a música, né? É verdade. Muito bem. Vamos para a TLM, moeda do jogo. Então, a retração saudável é entre 50 e 61. Lá no 0,30. Vai dar próximo a LTB aqui, ok? O ativo digital está em alta.
certo? Tem pouco volume, mas está subindo devagar, mas está subindo. Entre mínima e máxima do movimento póvoa. Entre mínima e máxima do movimento. Mais algum com a letra T? Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Boa noite, André Acosta. Seja bem-vindo, André. Paulo Rogenski, obrigado, né? A gente já sabe que é XTZ, né? Dou-lhe três. Vamos passar para a letra U, de Hudson. Letra U. Ativos com a letra U, por gentileza. Eu vou começar com Uniswap. Uniswap. Olha que interessante a movimentação de Uniswap. Ela foi um dos únicos ativos digitais, além de Solana, que não teve depreciação em épocas ruins, tá? Então, muito interessante o ativo aqui. Eu quero que vocês... Vou perguntar, quem não conhece Uniswap? Vocês esquecem de colocar no chat o que é que a gente está estudando. Isso é muito importante para quem não conhece saber. Bitcoin está paradinho no mesmo preço, hein? 0,41 de queda para o Bitcoin a 51.300 dólares. A abertura foi 51.500. A 200 dólares... do preço da abertura do Bitcoin. Obrigado, Criptoman. Negroleno Ladu North. Seja bem-vindo. Luiz Augusto, TCT. O que é TCT? Uniswap. Muito bem. Então, como ele é um dos ativos que tem grande fundamento, por sinal, Uniswap está entre os top 10. Na realidade, chegando hoje ao top 10, Uniswap, tá? Ele foi o que menos desvalorizou durante esses problemas aí. Ele e Solana. Observem que já está na movimentação ascendente. Os fundos são ascendentes. E... aqui, nós já estamos superando o 61 de Firmo. Estamos chegando, ó. Chegou a romper, voltou, está fazendo a retração do movimento, certo? Ele já rompeu a LTB, tinha uma LTB aqui, ó, foi rompida, já testou o rompimento para voltar ativa. Boa noite, Duda Trader. Como está? Desculpa. Boa noite, Duca Trader. Seja bem-vindo, meu. Vamos ver se rompe o 61 de Fibo para procurar aqui o topo duplo. Os 31 dólares. Tá. Vamos acompanhar esta movimentação do preço. Mais um ativo, José Luiz Romanin foi buscar uma. Vamos ver então o que é uma. Gráfico diário de uma. Agora a gente já vai saber o que é. Ó. É um Universal Market Access. É um protocolo para a criação de ativos sintéticos baseados no blockchain do Ethereum. Então é um contrato do Ethereum. Foi lançado em 2018. Ah, Duca, você... Ah, é o... Vai subir, vai descer do pica-pau, man. Oh, man. Hoje eu tô devagar. Vai subir. Vai descer! Vai subir. Vai descer. Boa noite, Web Rádio, DJ. Shiba tá rompendo?
Vamos lá. Ó, Shiva rompendo o canal. A gente desenhou ali, né? Tá rompendo o canal. E lá vem os compradores, ó. A mercado, os caras estão tomando aí, hein? É. A mercado, ó. Tem uma LTB aqui, ó. Depois a gente vai gerar ela. Vamos aguardar essa retração aí. Maravilha? Tem liquidez, tá? Muito volume, ó. Muito volume. Muito volume. É o ativo com mais volume, galera. Olha só. Do que a gente está estudando, Shiba contra dólar, 83 milhões. E nas últimas 24 horas já foram 3 bilhões de dólares. Repito, 3 bilhões de dólares. Tá. Então tem volume, tem liquidez. O comprador está agredindo o mercado. E está bem interessante o ativo aí para fazer as operações de curto prazo. Maravilha? Vamos para a letra. Vimos uma, né? Vou voltar aqui. Uma. Maravilha, não é uma inovação, tá, José Luiz Romain? Não é uma inovação. Então, portanto, é um gráfico diferente, ó. Por não ser uma inovação, sofre um pouco mais, né? Ó, a movimentação do preço. Então, pelo menos já parou de fazer aqui. Parou de fazer mínimas no gráfico diário, no tempo gráfico maior. E aqui, ó, ele continua dentro de um canal de baixa, tá? Continua dentro de um canal de baixa. Ele não saiu desse canal, então tem que aguardar aí o rompimento do canal de fato, com volume, para que possa aí acontecer a movimentação melhor do preço. Marcelo, eu desculpo, voltar no tema, mas saberia dizer se o plano visual, o livro visual, seria a partir de algum plano específico na plataforma Vector? Se você clicar com o botão direito e não aparecer no plano que você está, é porque realmente não dá. Aí tem que ser com um plano maior. Beleza, Marcele? Boa noite, Silvano. Tranquilo? Obrigado, mentorando. Rodrigo Melocello perguntou: Mister, desculpa a ignorância, mas você faz todos os dias esses estudos? Sim, faço todos os dias esses estudos, das 20h30 às 23 horas, junto com vocês. Ó, pessoal, o Felipe pediu o Braga, o link tá ali, o José Luiz, o Joelson já colocou ali. Boa noite, Pedro Augusto. Próximo ativo com a letra U, U de Hudson. Obrigado, Criptoman. U de Hudson. Mais algum? Vamos para a letra V, então. Letra V de Vitória. Ó, o Bitcoin parou de fazer mínima aqui, hein? Tá. Bitcoin parou de fazer mínima. Vai dar um startzinho aí de compra, hein? Com stopzinho barato, hein? É. Parou de fazer mínima. Se perder a mínima ali é o stop, né? Vai começar a vela do horário agora. Eu vou aguardar, tá? Eu vou aguardar um pouco mais. Vou aguardar um pouquinho mais. Ele pode voltar para essa abertura. Pode. Letra V de Vitória agora. Boa noite, Hilário Lopes. Seja bem-vindo, Hilário. Como está? Tranquilo e sereno? Parou de fazer mínima aqui, hein? Já começou a interessar. Dentro de um canal de baixa. Parou de fazer mínimas. Vamos ver se ele vai romper essa máxima aqui, ó. Dos 551.373. 51 quanto ali? 383. 390, então.
deixar uma ordem de compra acima do 390 aqui. E aí vamos ver se ele sai desse caixote aqui. Desse caixotinho que criou. Uma faixa de negociação pequena, muito estreita. Não vai ficar nessa faixa, tá? Com certeza não. Vamos ver se ele vai voltar para esta abertura. Vamos ver se ele vai voltar para o preço da abertura. Isso no gráfico de 2 minutos. Parou de fazer mínima, hein? No 2. Tá fechando a vela da hora? A vela da hora. Uma vela que fez nova mínima. Ah, então ele pode fazer nova mínima aí, galera. Pode fazer nova mínima, tá? Pode sim. Bitcoin ainda pode fazer nova mínima. Por isso que a gente botou a ordem na pedra acima da máxima ali. Continua vigente o canal. Fez nova mínima no gráfico de 60 minutos. Aguardamos novas mínimas aí. Tá. Acima lá do 390, a gente consegue entrar. Aqui é bundinha na parede. O mercado continua forte, Joelson Lizanata, perceba, com a saída parcial dos chineses. E vai ficar cada vez mais forte, porque não existe só chineses e americanos no mundo, tá? Próximo ativo com a letra V de Vitória. Temos VetChain. VET. Procurem aí, quem não conhece o que é VET. A letra V de Vitória, VET. Boa noite, Dudu. Boa noite. Boa noite, Rafael. Exatamente, Farias. Obrigado, Marcele. Muito obrigado pelas suas dicas e pela generosidade. Parabéns pelo entusiasmo nos estudos e pelo ótimo gosto musical. Muito obrigado pelo seu reconhecimento. Grato. Jean-Pierre Botomessi, Fio acabou de romper o LTB. Pode confirmar, por favor? Acabou entrando? Os estudos são feitos em ordem alfabética, man. E vai ser sempre respeitado isso. Você sabe disso. Boa noite, Nicolas, Marcel, a plataforma chama-se Vector. Obrigado, Silvano, Rogério Simões. Ó, o BTC perdendo a mínima aí, eu não vou vender, hein? Por enquanto não, tá? Se perder a mínima, vamos na base do canal. Tá se afastando do preço da abertura, 10,3. Pode fazer nova mínima no gráfico horário antes de subir. Estamos atentos aí. São 10h04 agora. Muitas pessoas chegando, muitas pessoas novas. VET no diário. Já está estudado, olha só que bacana. Só procurem o que é VET, por gentileza. O Fábio foi buscar lá para nós, ó. Obrigado, Thiago Pova, foi buscar também. Ó, o projeto VetChain começou em 2015, na cidade de Singapura. A empresa que tem como objetivo resolver problemas de blockchain como segurança, combate à falsificação. Olha que bacana, hein? Ativo digital, grande procedência, grandes fundamentos aí para VetChain. Olha que bacana isso. Tá, e olha, o ativo vem se desenvolvendo forte. Temos até um alvo projetado para VET lá nos 5 meses, ó, a US$1.34. US$1.34. Então, o ativo digital bem interessante. Nós só vamos prestar atenção aqui, ó, no topo duplo que aconteceu, para ver se não vai acontecer novamente, tá? Então, o ativo digital tá bem interessante, tá iniciando, startando onda 3, onda 1, onda 1, onda 2, start da onda 3. Vamos projetar essa onda 3 no futuro, a partir ali do comprimento da onda. Aqui tem Fibonacci, não perdeu a mínima, era muito importante o ativo não perder a mínima. Já temos um objetivo aqui, ó, a 0,22 cents. 0,22 cents já é o objetivo desta onda 3 para a VET. Importante o ativo digital aí, ó.
VTHO. Quem não conhece VTHO, para que a gente possa buscar a informação. Boa noite, Isaac. Como está, FF? VTHO. O que é VTHO, né? O que é VRA? Isso. Exatamente, Bruno Couto. Vetinha é vida, ó. É um oráculo, o Incertos colocou. Luiz Augusto, o VIT é uma moeda virtual negociada de forma online que permite pagamentos através de transações sem intermediários. Então não é nenhuma inovação, né, Luiz Augusto? Não é nenhuma inovação, VIT. VTHO. Vamos ver. Obrigado, Mercados Incertos, pela informação importante. Obrigado, Rogério Simões. VTHO é o gás da VET. Obrigado, Bruno. Tá aí. VTHO é o gás, é o que faz a VET andar, né? O Fábio também foi buscar informação importante ali. Eu prefiro ver dessa forma, o Gaiato, sim. É o estilo que o Mister tem mais visual, né? Na minha opinião pessoal, né? Então, também está indo no mesmo caminho, ó. Muito interessante o ativo, dá para projetar a Onda 3 no futuro também. Olha que bacana. Lá no 0,029 para VTHO, combustível aí da VET, o gás. Nós estamos estudando a letra V de Vitória, Carlos Mendes. Sim. Bruno botou ali, ó. Desculpa saindo um pouco do foco, mas pode me dizer se tem alguma forma de proteção de carteira digital que você recomenda? De carteira digital, não. Ah, para mim seria colocar numa carteira física. É a maior segurança, Bruno Ferreira. VET e VTHO andam juntas, então. Boa noite, Ronaldo Oliveira. Maravilha, man. Seja bem-vindo. Meu querido Fraldinha, como está? Tranquilo e sereno? Fralda menos cagada? Man. Hã? Só a ponta do iceberg, hein? Mais algum com a letra V de Vitória? VIT. VIT no gráfico diário. Ó, percebam que quando é um ativo que ele não é uma inovação e não tem tantos fundamentos, perceba que quando é algo muito comum no mercado dos ativos, fica sem volume e ele demora mais do que o normal para atingir os objetivos. Ó. Olha só, está num canal de baixa aqui, ó, no gráfico diário. Canal de baixa para o ativo no gráfico diário. Ó. Fazendo um topo arredondado. Então, por enquanto aqui é sábio assistir VIT. Tá? Sem volume no gráfico diário. Pouco volume na real o ativo tem. Aguardar romper o canal de baixa. Ó, não pegou a nossa ordem lá no Bitcoin, tá caindo, hein? Ó lá, ó. É agora que a gente vai ficar atento, ó. Voltamos ao Bitcoin. Vamos ficar de olho no 38% de FIBO. É a base do canal, hein? É a base do canal. Olho no lance. Voltamos para o Bitcoin em 2 minutos. 0,85 de queda. Estão batendo 51 mil. Pra trás, macaquinho. Pra trás. Olho no lance. Pra trás, macaquinho. Pra trás. Precisamos pensar direitinho. Precisamos pensar direitinho. Ah, entendi. Estamos na letra V. Vimos VIT. VRA. O que é VRA, Bruno Caetano? Alguém conhece VRA? Boa noite, seja bem-vindo.
Edilson Scorsato, como está? Canal 1 Security? Tem várias boas, sim. Tá perdendo o canal aí, vamos ficar atento. Olha, 2 minutos. Vendedor despejando. Vendedor presente. Olha a agressão vendedora. Olha só. Lindo o nosso posicionamento de ordem. Vamos aguardar aqui, hein? Vamos ver como é que vai ser nessa região de suporte. Perdeu o canal. Vamos ver se ele volta na base do canal. Vamos observar. 20 segundos. Carteira física, Rubens. São tipo pendrives que você compra e lá você coloca suas moedas. Aham, fisicamente. Boa noite, Guilherme Reis. Seja bem-vindo, né? Como você utiliza o book de ofertas para contribuir nas decisões nessas zonas de resistência e suporte? O book que fica aqui do lado direito do... Aqui eu só vejo o posicionamento dos agentes, né? Pra ver os acúmulos de posicionamento, é. Não tem tomada de decisão por aqui. É só uma questão mesmo pra ver onde é que os caras estão posicionando as ordens de compra e venda. Ó, o fake. Fé, bater numa mão, tô tomando na outra. Comprador valente. Vê como é que vai ser a volta aí. Chegou a bater de 50,61. Perdeu $50 mil aqui, hein? Foi 50,938. Obrigado, Rubens. Tamo juntos, man. O Elciro Lerias foi buscar sobre teta. Muito obrigado, Elciro. Obrigado, man. Bruno Caetano, VRA. Alguém foi buscar o que é VRA, VRA, por gentileza? VRA. Boa noite, Aires. Tranquilo? Desde que tudo era mato, Samirissa. Obrigado, Samir. Tá faltando os likes aí, hein? Vamos tomar os 400 likes, galera. Bora. Firmes e fortes. Vamos com 348. São 10:13 agora. Ó, Veracity é uma plataforma de protocolo e camada de produto para esportes e entretenimento de vídeo. Opa! Olha aí, ó. Olha aí, ó. Já interessou. Já interessou. Só não tem aqui, não tem aqui na Binance. Aí não tem como estudar, tio. VRA. Ó, não tem na Binance VRA. Mas interessou sim, hein? Muito bacana aí o projeto deles, tá? Tudo que é entretenimento e jogos é bem interessante. Obrigado, Caetano. É tipo Matilis. Vale a pena sim, Cunha. Até por muito mais tempo, tá? Letra V. Dole uma. 10 e 14. Dole duas. Dole três. Agora eu quero perguntar. Provavelmente tem muitas pessoas novas que estão aqui pela primeira vez. É agora, quer ver? É. Aí o pessoal vai saber e entender o que a gente faz aqui. De forma sábia e inteligente. Eu quero perguntar, quem está aqui pela primeira vez, por gentileza, põe eu no chat. Nós vamos conversar. Vamos lá. Rafael, Filomeno Albuquerque, Franco. Franco Álvares, Thiago Norato, mentorando Jack Assis, Marcos Wiggers, Flávio Cadena, Douglas The Dog, Projeta The Carry, canal Unsecurity, man, in English, man, Daniel Tercini, André Mafaldo, Heloísa Paixão, Silvano, Matheus, Luiz Carlos Ortolan, quanta gente nova. Rodrigo Tenório, Washington Lopes, André Costa,
Guilherme Reis, não. Rodrigo Ferreira, você não. Bigorna Man, Negroleno, Ladu, 9. Mais um inscrito. Douglas Free Fi, 9. NZRTH, Erivan Lacerda, André Luiz, BTC. Grandeza, só o fino, né, velho? Minera Cripto, Vigora Man. Muito bem. Eu vou me apresentar para vocês. Isso. Vou pegar uma foto minha para vocês associarem aí o nome à pessoa. Este na foto sou eu. Associar o nome à pessoa foi boa, né? Associarem. Agora eles me pegam. Não é para rir, hein? É associar a voz à pessoa. Elaia. Muito bem. Meu nome é Anderson Luiz da Silva. Eu tenho 45 anos. Eu sou operador, especialista em operações no mercado financeiro. Sou minerador, de forma tímida. Sou investidor, de forma moderada. Sou professor. Isso, é um talento natural, eu tenho uma didática excelente. Eu sou professor, então eu dou aulas particulares para quem quer se transformar em um operador e investidor de sucesso neste mercado. E sou entusiasta dos ativos digitais. Eu estou no mercado financeiro desde 2013. Tá? Estou no mercado financeiro desde 2013. Qual é o nosso objetivo aqui? Nosso objetivo aqui, senhoras e senhores, é fomentar novas culturas para todos os brasileiros, estudando os ativos digitais de segunda a sexta-feira, das 20h30 às 23 horas. Todos estão convidados a estudar conosco. Cheguem mais cedo. Nós estamos na vanguarda, fazemos parte do 1% da população mundial que está inserida neste novo mundo. O que nós fazemos aqui na live? Nós fazemos o seguinte: os estudos gráficos dos ativos digitais em ordem alfabética. Se você observar na tela da live, tem lá em amarelo, rodando lá, que os ativos digitais são estudados em ordem alfabética. Nós usamos o tempo gráfico diário como preferência de estudo para fazer operações de médio e longo prazo. Nós também fazemos a leitura e o estudo do Bitcoin em tempo real, nos tempos gráficos semanal, diário, 60 minutos, 10 minutos e 2 minutos. Para fazer o quê? Operações de scalping no intraday de compra e venda de Bitcoin, usando o triple screen e estratégias pontuais. Além disso, meninos e meninas, nós temos nosso chat que está bombando cada vez mais e que com excelência compartilha a informação, mantendo a sala atualizadíssima. Para você que está chegando agora e está aqui pela primeira vez, está entendido? Por gentileza, põe entendido no chat. Darwin Tapia, Valmor Souza, Bruno Ferreira, 404 produtora, Jean Biondi, primeiro dia, Genésio Fernandes Santos, Rogério Silva, obrigado, dona Tamires, bastante gente nova, né, Tamires? As fraldinhas chegando, né? Qual a plataforma que você utiliza? Chama-se Vector. Silvana, diretamente de Miami, aprendendo muito. Obrigado, Silvana, seja bem-vinda. O Brasil e o mundo está aqui, hein? Olha lá, hein? Seja bem-vinda, fica à vontade. Um dia eu vou conhecer Miami, eu ainda não conheço, mas um dos meus sonhos pessoais é conhecer a cidade de Miami e quem sabe ficar um tempo aí, morar um tempo por aí. É verdade. Que bom que está entendido, maravilha. Então, o ativo digital que a gente está estudando agora, neste momento, os ativos digitais que a gente está estudando estão com a letra V, de Vitória, tá? Isso. Se não tem mais nenhum com a letra V,
E lembre-se que todos os ativos que a gente colocar, vocês têm que procurar. Eu jogo League of Legends. Eu adoro League of Legends. Eu jogo League of Legends há 9 anos, galera. Tá na hora de encher o pote. Tá na hora de encher o pote. Eu jogo League of Legends. Adoro. Captei! Continue. Adoro alvos em movimento. Continue. Ah, e aí, no final, né, a vista lá de cima. O pessoal brinca que a gente tem umas vinhetas muito doidas. Já que vocês estão chegando agora aí, alguém, por gentileza, me empresta R$200? Me empresta R$200. Elaia. Somos 290 pessoas neste momento, 375 likes. Capricha nos likes, galera. Vamos tomar os likes de número 400 aí. Quem tem coragem, bora dar o like. Obrigado, André Mafaldo. Vamos então agora com a letra W. Letra W. Ativos digitais com a letra W. Vamos ver o IN. Alguém aí, quem não conhece o ativo digital chamado WIN, W-I-N. Foi o ativo que, tirando o Shiba Moon, o que mais teve volume no dia anterior, WIN. Eu não entrei no trade ainda, Malu. Não. Eu não entrei no trade aqui no BTC ainda, não. Não, senhor. Eu tenho uma compra acima do 400. Aqui eu não entrei ainda, não me sinto confiante. O canal de baixo acelerou, pô. É, aqui, ó. Tô fora, mano. Canal de baixo acelerando aqui, ó. I'm out. Faço nada aqui, não. É, eu tô... É sábio assistir, galera. Não operar também é operar. É sábio assistir. Tô tranquilo e sereno. Pra trás, macaquinho! Pra trás! Acelerou o canal ali, ó. A plataforma chama-se Vector. Ó, WIN, WIN é o oráculo da rede Tron. Então é bem interessante, tá? Bruno Couto, por isso o ativo digital subiu bastante no dia de ontem. Grande volume comprador aqui, ó. Já fez a retração de 61, chegou a perder, vai startar onda 3. Era muito importante aqui, ó. Ele não perder a mínima do diário, não perdeu. Olha que bonito essa movimentação do preço. E vamos projetar um alvo já para o WIN. Ontem foi o ativo, o segundo ativo que mais subiu, tirando o Shiba Moon, que foi 3 bilhões de dólares de volume. Tô impressionado com o volume de Shiba, hein? Impressionado. Alvo para o WIN está no 3709. 3709, vai para o 11.388. É aquele monte de zero ainda, né? Aqui, ó. Deixa por aqui o alvo. Start da onda 3, tá? Perdeu a LTB. Vai fazer pullback no rompimento. Olha lá o pullback no rompimento. Pode até passar um pouquinho mais, tá? Não tem problema. Com objetivo lá no 11.180 por ali. Maravilha? Estamos na letra W. O pessoal foi buscar lá o que, que é WIN. Próximo ativo digital com a letra W. Alguém aí, quem não conhece WRX? WRX. O Gilson perguntou ali, Miranda Alves, poderia me explicar como funciona a retração? É a minha primeira vez vendo a tela? Muito bem, né? Aqui, ó. Primeiramente, você tem que entender que uma coisa muito simples. O universo se move em ondas. Certo, Gilson?
Portanto, o mercado se move em, vamos lá, portanto, o mercado se move em ondas. Então nós temos uma onda de impulsão, uma onda de retração, uma onda de impulsão, uma onda de retração, e assim o mercado se move em ondas. Beleza, Wander? Estamos juntos, man. Importante é chegar para acompanhar aí, estar com a gente. Obrigado pela presença. Então a pergunta da retração está aqui, ó. Uma onda de impulsão e uma onda de retração. Agora está iniciando uma onda de impulsão. Maravilha, man? Entendido? Captou a mensagem? Vamos ver, daí ele vai. Nós vamos saber já, Juruna. Ó, o pessoal foi buscar sobre WRX. É uma moeda virtual, criptomoeda negociada de forma online, que permite pagamentos através de transações sem intermediários, com baixo custo, de forma segura. Então, não tem tanta inovação, né? A pergunta do... O Dudu perguntou, quanto em percentual, man? Não pode, pode mostrar? Posso um alvo da Win? Em preço, man? Tá no zero, tá no 5.826... Por preço, vai até o 111, 180. Ele dá o percentual aqui? 78%. Passando o mouse ali. Letra W, galera. Já vimos o IN, já vimos WRX. Tem que buscar o que é Waves. Quem não conhece Waves? Quem não conhece Waves? Quem não conhece Waves? Então já tem que procurar lá o que é Waves. Obrigado, Joelson. Essa eu ainda não consigo entender como traçar fio, principalmente na projeção. Ajuda? Algum lugar onde pesquisar? Então, man. Já foi feito nesta live. Eu só não lembro o dia. Não lembro o dia. Os estudos sobre Elliott e Fibo. Tá, Mendes? Se alguém aí que já assistiu, que assiste a gente todo dia, lembrar qual foi a data que a gente fez esse estudo de Elliott e Fibo, para passar aí para o Mendes. Se não acharem até o final da live, Mendes, amanhã eu explico novamente, tá bom? Pode ser assim? Neemias botou, boa noite, Mister, tudo bem? Estou com uma operação aberta no Futuros, em 50k. Mas esse canal de baixo está ficando meio tenso. Acredito que ser mais interessante realizar e aguardar outra entrada? Então, man. Ó, como eu falei, tá acelerando aqui, entendeu? Tá acelerando aqui. Tá acelerando aqui. A retração é até 61. Tem até os 50.500, que é mil dólares do preço da abertura. Tá, tem que ficar atento à movimentação. Tá descendo, cara. Aprendi com meus professores, Neemias. Tá descendo, cara.
Boa noite, Lucas Silva. Você já ouviu falar de Lifetcoin? Não ouvi falar, não? Pode colocar no chat para nós o que é. Boa noite, Hugo Bittencourt. Tranquilo? André Gameplays. Tranquilo, André? O André pede os ativos fora da ordem, né? Ele chega, pede o ativo. Acho que ele não escutou o que a gente conversou até agora. É muito interessante. Bluecoin. Vander Aragão, não conheço o Bluecoin, né? Por gentileza, traga informação para nós. Obrigado, Juvenal Batista. O Alisson Rebelo tem lá, ó. Pelas minhas anotações, Mister, dia 17 de setembro. Então, Mendes, por gentileza, Mendes, o Alisson Rebelo colocou no chat aí, ó, a data da live que teve esse estudo. É, porque a gente fez uns quase 20 minutos de estudo ou mais, tá bom? Bem interessante, vale a pena rever novamente. Para quem não viu ainda, 17 de setembro, segundo o Alisson Rebelo ali, ó, aula de Eliot e Fibo. Sobre o Waves, vamos pôr o Waves na tela. Bitcoin, não vou mexer aqui não, hein? Ele não perdeu os 51 mil dólares aqui, ó. Tá se mantendo acima dos 51 mil dólares, mas não vou mexer, botar a cara aí não. Waves, olha que interessante a movimentação de Waves, galera. Fantástico ativo digital. Olha só, é um daqueles raros projetos que possuem produtos que já funcionam bem e com planos ambiciosos para o seu aperfeiçoamento. Olha que bacana isso. Olha o que a Waves faz. É uma plataforma blockchain descentralizada que oferece ferramentas de tokenização para empresas, desenvolvedores e usuários finais. Olha isso, que top! Então, quando você escuta e aprende sobre o ativo digital, um pouquinho que seja, e você olha para o gráfico, olha que belezura esse gráfico. Lindo, pomposo, elegante, cheiroso, top das galáxias, subindo, forte. Olha que tendência linda de alta. Vou até tirar essa linha aqui, ó. Vou pegar só aqui, ó. Fundos iguais. Aquele ombro, cabeça, ombro, tá virando sinal dos cães. O ombro, cabeça, ombro aqui, ó, virando o sinal dos cães. Lindo, maravilhoso, a gente já estudou também sobre a analogia do sinal dos cães, né? Tá aqui, ó, no gráfico, porque é um ativo digital de grande valia, tá? O ativo Waves. Obrigado, Hugo, seja bem-vindo, man, ó. O Hugo já botou ali, ó, muito obrigado, man, obrigado mesmo, cara, é muito importante para o desenvolvimento dos brasileiros. Você sabe disso. Boa noite, agente 007. Seja bem-vindo. O Lucas, é uma Lifetcoin, é uma exchange, né? Faz negócios nela. Obrigado, Lucas. Maravilha, né? Tem muitas exchanges, né? São 420, Lucas. Obrigado por trazer a informação para nós. Boa noite, Fernando Assunção. Fala, Mister. Saudades da época da Lotus, com as lives do Doleta. Ô, oh, man. Desde que tudo era mato, Assunção. Assumpção. Seu lindo do. Estamos aqui agora estudando os ativos digitais. Então, o Waves está fazendo o sinal dos cães, tá? Lindo, maravilhoso. Lindo, maravilhoso, pomposo, elegante. Esperamos pelo menos a máxima histórica, 42 dólares e meio. Vai romper essa máxima, ele não vai tomar conhecimento dessa máxima aqui, ó. Esses 35 dólares vai comer com farinha. Esses 35 ele vai comer com farinha. Vai, tá? Nós vamos buscar diretamente os 42,50. Obrigado pela informação aí. Capriche nos likes. Vamos chegar aos 400 likes, galera. Like na pedra a mercado. Maravilha? Ó, WBX, a WIB, o Wander Montenegro foi buscar sobre WBX, ó. É uma criptomoeda que transforma o mundo dos influenciadores através de um sistema de recompensas. Ó, também é muito bom esse WBX aí, Wander. Muito bom. Tem aqui para estudar?
não tem aqui para estudar. Mas muito obrigado pela informação, né? Também é interessante o ativo digital. Top essa wave, né, povo? Boa noite, Manico. Seja bem-vindo, man. Boa noite, Relaxed Mind. Boa noite, Gabriel Reis. Seja bem-vindo. Fique à vontade. Quer conversar conosco, por gentileza, desliga o Caps Lock. Pois no mundo digital, o Caps Lock ligado parece que você está gritando conosco, man. Então, acabei de falar, $42. Hugo. Boa noite, Abraão. Boa noite, Fábio Dias. Pessoal chegando, 300 pessoas, galera. E 403 likes. Capricha nos likes, family. Ah, o Júlio Natec encontrou. Então tá confirmado aí a aula sobre Eliot e Fibonacci, dia 17 de setembro de 2021. Obrigado, Reis. Estamos juntos, né? É muito importante, tá? Assim a gente mantém a nossa excelência no chat. Boa noite, Kyojin Meme. Caixa alta com a gente, né? Ó, ele botou a leitura dele, ó. O Kyojin Meme. O BTC acha que vai bater no 51 e vai subir. Parabéns pelo seu achismo, né? Bons estudos aí. O Waves tá bonita, tá na carteira de investimentos, tá? Ó, tá puxado o Bitcoin em 2 minutos, hein? Beleza? Chegou a perder o 51, foi a 50.938. Vamos ver essa retração aqui, pelo menos no 50% de FIBO, ou até no 50.500, que são $1,000 do preço da abertura, tá? O mercado tá vendedor por enquanto. Obrigado, Iago Júnior. Olha só que bacana, o Daniel Lompa. Boa noite, Supertramp. Obrigado, Supertramp. Ajudando demais a sala aí. Maravilha, man. Boa noite, Lompa. Boa noite, Mister. Ensinei meu filho de 16 anos a operar. E hoje ele tem 19 anos e já vive de mercado. Suas lives de dólar contribuíram muito para despertar o interesse dele. Muito obrigado. Como é que é o nome dele, Lompa? Pessoal, olha que gratidão isso, gente. 300 pessoas ouvindo isso. Olha que bacana no chat. O que o Daniel Lompa colocou a respeito do filho dele, fazendo referência ao Mr. Anderson, professor Mr. Anderson aí. Cara, fantástico. Uma salva de palmas aí, fantástico. Cara, fico lisonjeado, fico até um pouco emocionado de ter podido, na época, agregar valor à vida de vocês de forma positiva e benevolente, tá, Lompa? Como é que é o nome do filhão, man? Será que eu vou ter a possibilidade de encontrá-lo pessoalmente? Unsecurity. Eu tô melhorando meu inglês. Man. Unsecurity. Invasão russa debelada, né, Grito? Poxa, gratidão, hein? Somente aulas particulares, Vander. É. Eu dou aulas particulares, sim. Gosto muito. É um talento natural, né? A didática. Tá vendido o Bitcoin, Vantini? Tá vendido, man. Já expliquei. Tá vendido, pelo menos até 61 de FIBO. $50.500 da abertura. Só ficar esperto aí, prestar atenção no que o Mister fala. Letra W, mais alguma coisa? Obrigado, Iago. Iago Júnior. Boa, vou estar aqui mais no canal só para treinar o seu inglês. Boa, man. Aí sim, parceiro. Mercados Incertos colocou ali, Mister é lenda na bolsa. Estamos aqui desde que tudo era mato, né, man? Nossa, não posso colocar música com direitos autorais, Daiane. Não, vocês escutaram Anjos Tronchos do Caetano? Por favor, né, galera? Quem gosta de música de verdade, escutem
a música nova do Caetano, do disco novo dele chamado Anjos Tronchos. E é isso, né? Surreal. Tem que escutar no mínimo umas 50 vezes para ir entendendo devagarzinho. Esse Scorsato não tem na Binance esse ativo, mas a gente já estudou sobre ele. Estudou os conceitos, né? Tá demais, né, Bittencourt? Fantástico, né? Simplesmente assim, ó. Mas tem que assistir o clipe junto para ver, para vocês assistirem a interpretação do Caetano com a música. Muito bem, próximo ativo então agora, letra X, galera, de Xuxa. Letra X de Xuxa. A de amor, B de beijinho, C de coração. X de Xuxa agora. Bora lá, galera. O que, é que nós temos de ativos digitais com a letra X? Vamos começar pelo quê? Em ordem alfabética, family. Estou zerado, Antônio Potter. Zerado no BTC. Se ele perder, se ele romper a LTA aqui, já, a LTB já vai interessar a comprinha daí, ó. Ele pode voltar para essa abertura, tá? Ó, acabar a vela aqui dos 2 minutos, fechar assim, eu vou startar as compras aí. Segurando a base do canal, não perdeu o canal. Não perdeu o 51 e não perdeu o canal. Olha ele, olha ele. Olha ele, galera, olha ele. Olha ele, olha ele, olha ele. Então pensei. Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Por que não comprá-lo? Por que comprá-lo? Comprei o azeite é de coração. Para o alto. Bora, galera. Stop tá barato, como diz o cara aquele, né? O stop está barato. Vamos tentar levar até um pouquinho abaixo do preço da abertura. Os 451, 440 ali. O stop eu vou proteger lá abaixo da LT. Abaixo da LTA. Que eu posso tentar novamente se der um fundo duplo, tá? Amarradão. XRP. Letra X, gente. Letra X. É, XRP pode. Cheque também pode. A de amor, B de baixinho, C de coração. Anjos Tronchos. Primavera Árabe. Lindo demais. Check na tela. Gráfico diário. Deixa compradinho aí. Tô acompanhando aqui, ó. 0,59 de queda. Tá no 217 agora, 211. Se perder a mínima, eu stopo uma parte, tá? Compradinho está. Vamos aguardar. Por enquanto tá indo. Continue. Adoro alvos em movimento. Isso vai fazer cócegas. Caíram na luta errada. Acha que estou blefando? Como tirar doce de criança? É o fim da linha. Foi só um tirinho de leve. Foi só um tirinho de leve. Se perder a mínima do 938 ali, eu vou estopar uma parte, né? Deixa eu botar aqui, senão já viu, né? Tô compradinho? Topo ali, hein? Se perder a mínima, uma beirada já. Certo? Parou de fazer mínima, não perdeu o canal. Scalpzinho até na parte de cima, ou de repente até o preço da abertura. Mas vou largar um pouco antes ali. A não ser que venha muito volume comprador, daí eu seguro um pouco mais. Vamos ver então, check, gráfico diário. Deixa andar o bichinho ali. Já foi feito o estudo mesmo? Check na tela. Ecash, da Binance. Expliquei o motivo sim, Bittencourt. Parou de fazer mínimas e tá na base de um canal de baixo. Então, se tá na base do canal, ele volta para cima do canal. Tá explicado, né? Sempre, todas as minhas entradas, elas já são explicadas e estudadas desde o gráfico semanal, Bittencourt.
A tomada de decisão, ela não vem olhando somente os 2 minutos. Ela já vem com todo o contexto do mercado nas costas do operador, tá? Aqui é só um filtro de entrada. Apenas um dos filtros de entradas. Parou de fazer mínima, tocou na base do canal, startou as compras ali. E já vou fazer uma parcial. Não vou nem deixar queimar muito. Vou fazer uma parcial da minha fraçãozinha. E parar de fazer máximo aqui, pra ficar atento. Ó. Uma parcialzinha aí. Pronto. Temos 6 minutos de alta, podemos ter mais um pouquinho até para cima do canal. Tranquilo. Stop tá barato, stop do comprador está baratinho, né? Vamos a check. E cash. Observem bem. Olha que interessante o ativo. Tomaram. Bonito. E aí vem aquela euforia, né? Ah, compra, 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 compra. Acabou a euforia. Eles estão o quê? Acumulando e virou o quê? Uma faixa de negociação. Tá, então, por enquanto, check está em uma faixa de negociação e o preço está exatamente no meio da faixa. Então, portanto, é sábio assistir check. Pra trás, macaquinho! Pra trás! Opera nos futuros também, Jorge, sim. Eu sou operador especialista em operações de mercado financeiro. Isso mesmo. Boa noite, RTM. Como está, MTM? Seu lindo do... Ó, a Primavera Abre teve o estopim quando a polícia estatal foi cobrar impostos de um vendedor de frutas e posteriormente se imolou, ateando fogo ao corpo por prender suas mercadorias. Imposto é roubo. Obrigado, Cryptoman. Exatamente, Jurunatec. Paleta X. XLM. XLM no diário. Bom, XLM está indo em direção ao alvo. O preço atual é 0,31 cents. Nosso alvo é 0,54 cents, que é o Fibonacci maior. Que é o preço de Fibo maior aqui, ó. Aguardo o ativo digital a 0,54. Está tendo uma retração depois de uma onda. E agora está tendo o start da onda de pulsão. Os dois movimentos de preço. Muito interessante XLM, tá? Porque os dois movimentos do preço vai dar exatamente entre 50 e 61. Que é o objetivo do Fibonacci Pi. Certo? Objetivo de Fibonacci Pi, XLM, tá? Fibonaccizão, esse grandão aqui, ó. E aqui tem um pequenininho que já fez a retração, ó. E ele não perdeu a mínima. Lembram que quem está com a gente estudando todos os dias aí, põe no chat. Quem está com a gente aí acompanhando a live todos os dias? Quando a gente fez o estudo de XLM, por que que a gente colocou esse retângulo aqui? Tem um motivo. Nós já estudamos XLM e colocamos esse retângulo aqui por um motivo lógico. Colocou Super Trump, os anjos? Tem que assistir também o clipe, tá? Junto. Assistir e escutar. Você tem que ver a interpretação do Caetano nessa música para entendê-la de forma mais... dinâmico. Para não perder a mínima do dia. Exatamente. Meninas. As meninas estão mais rápidas que os meninos, ó. Obrigado, Fábio. Exatamente isso. Obrigado, André. Muito importante isso aqui. Muitos ativos estavam com essa... porque estávamos
Estávamos, senhoras e senhores, em uma região crítica, muito crítica devido a muitas notícias influenciando o preço. E aí, ó, as notícias começaram a ficar ótimas. Olha que bacana. Então foi muito importante isso aqui, esse estudo era muito importante, tanto que o start das compras foi na confirmação. A gente já está comprado em XLM. Desde aqui, ó, da segunda vela, estamos comprados. E foi aquilo que a gente conversou. Não pode perder a mínima do gráfico diário. E não perdeu. E aí startou as compras. Nosso objetivo ainda é o 0,54, que é Fibonacci Pi, para XLM. Maravilha? Letra X, então, depois de XLM, próximo da letra X, XRP. Vamos a XRP? XRP no gráfico diário, já temos fundos ascendentes, topos descendentes, já teve a retração de Fibo, olha só o nosso alvo traçadinho para XRP, onda 1, onda 2, na retração bonita, pomposa, saudável, start da onda 3, $2,30, 2 meses para o objetivo, se tudo correr de forma natural, tá? Agora, mais uma vez, deram mais um prazo lá para poder falar sobre a SEC, falar sobre a XRP. Então, por isso que fica assim, devagarzinho. Maravilha? Bitcoin voltando, vamos ver. XRP está estudado, está na carteira de investimentos, parou de fazer mínimas, start da onda 3, parcial na LTB aqui, ó, no 1,30. Depois deixa andar, se romper a máxima aqui, vai e vai mais. Isso para XRP. Maravilha? Mais algum com a letra X? Agora vamos à votação. CryptoMan, as moedas da votação. Bittencourt, a pergunta do Bittencourt, aí eu te respondo assim, man. Quer casar comigo, Bittencourt? Aí eu te respondo, man. É. Né? Boa noite, Tabita Cerejo. Não perderam o diário. As meninas dominando, hein? Vicente Vieira. Quais foram as moedas dos estudos, por gentileza? Ó, resultado da votação total. 201 votos. ADA teve 46 e DYDX 36. Já procurem no Google o que é ADA e procurem no Google o que é DYDX. E vamos estudar os dois para finalizar a nossa live com excelência. Sim, Iago Júnior. Exatamente. Boa noite, Rogério. Como está? Didizão? Vamos então para o estudo de Cardano e de DYDX. E já procure no Google o que eles são. Primeiro, Cardano no gráfico diário. Observem Cardano. Observem bem Cardano. Nessa movimentação do preço, nós tivemos a alta muito bonita, fez a retração, porém, contudo, entretanto, todavia, ele não voltou e startou uma onda 3, virou um triângulo, galera, simétrico. Isso aqui, esse triângulo simétrico no gráfico diário representa o quê? Consenso de mercado. E mais, o volume está diminuindo. Então, é um consenso, gente. Ó, fundos ascendentes, topos descendentes, diminui o volume, está diminuindo o volume. É um consenso temporário do mercado aí. Consenso do mercado. Exatamente. Ou seja, comprador não quer comprar, vendedor também não quer vender. Diminui o volume, tá bom como está. Isso chama-se consenso de preço. Tá? Consenso de preço. Parabéns, André. Ativo digital de grande valia, o Teta.
Gostou, Supertramp? Fantástico, né, man? É. Entendido? Entendido? Cardano? Se está entendido, põe entendido no chat. Lembrando que Cardano vai ser listado aí no mercado brasileiro, tá? Na corretora Mercado Bitcoin. Obrigado, Daiane, pela informação importante. Antônio Potter, a live acontece de segunda a sexta, das 20h30 às 23h. Exatamente. Unsecured. Ok, próximo. Obrigado, Nelson. Estamos juntos, né? André, BNB e Litecoin foi lá na letra B, man. BNB a gente estudou na terça-feira passada e Litecoin letra L na quinta-feira, ok? Procura lá, é bem facinho de achar, tá em ordem alfabética. Isso é fantástico, né? Não sei quem foi que deu essa ideia de fazer em ordem alfabética, mas eu achei fantástica. Vocês gostaram também? Assim a gente estuda com calma e tranquilidade. Eu, na minha vida, não gosto de fazer nada com pressa, tá? Eu sou uma pessoa extremamente tranquila e serena. E isso é muito bom. Exatamente, Paulo Henrique. Pra trás, macaquinho! Pra trás! Solana é com a letra S, Garcia. Nós finalizamos hoje na letra X, tá? Vamos ver DY, nós terminamos a letra X. Então amanhã vai ser a letra Y. Amanhã a gente finaliza o alfabeto. Y, Z, amanhã a gente finaliza. E aí vai começar de novo a partir aqui da letra A. Bateu e segurou? Deixa eu dar uma olhadinha no Bitcoin, que bateu o alvo e segurou. Lindo demais! Pegou a parcial? Opa, deixa eu fazer outra parcial aqui. Double kill. Ó, double kill. Double kill. Se perder a mínima do 2, vou pôr Fibo aqui. Se perder Fibo, eu estopo tudo, saio fora se perder os 50%, tá? Vou tentar segurar um pouco mais. Não chegou no alvo ainda. Vou tentar segurar um pouco mais, tá bom? Um minuto para fechar a vela do gráfico horário. E vou deixar a retração acontecer, sim. Depois eu entro mais, tá? Vou deixar acontecer. Então, deixa eu só corrigir meu stop. Meu stop já não é mais desse tamanho. Ok. Ó. O mercado é comprador ainda, tá? É, comprador está presente, galera. Comprador está presente. Tranquilo e sereno. Comprador está presente, com certeza. Times in Trade está dizendo isso. Agora o próximo ativo, então, para fechar a noite com excelência, DYDX. Que a gente sabe que é uma corretora, né? DYDX. Ó, a mesma coisa. Teve uma subida bacana. 5 dias de alta. E nós já estamos há 7 dias de lado. Ou seja, consenso do preço. Durante 6 dias já está em uma faixa de negociação DYDX. O que é XDC? Já vou deixar na lista aqui. E amanhã a gente fala daí também. XDC. Não tem aqui. Tem na Binance? XDC. Não tem na Binance, man. XDC. DYDX é uma corretora, por enquanto, 6 dias aí em faixa de negociação. Muito bem. Somos 270 pessoas neste momento, são 11 horas em ponto.
Eu vou perguntar quem está aqui pela primeira vez. Muitas pessoas novas, provavelmente. Não os que já me responderam, somente os que chegaram agora. Os que já responderam, tá ok. Tá ok. É o seguinte, pessoal. A live encerra às 23 horas. Cheguem mais cedo para acompanhar a gente a partir das 20 horas e 30 minutos. Tá? Isso. Eu quero agradecer a presença de todos. Muito obrigado pelo carinho e pela presença. Eu desejo a vocês que o sono de vocês seja tranquilo, natural e reparador. Abençoada seja a noite de vocês com prosperidade, harmonia, abundância, alegria, saúde, paz e amor. Fiquem bem, na paz do Senhor. Amanhã a gente conversa a partir das 8h30 da noite. Certo? E fiquem com a vinheta dos macacos. É uma vinheta motivadora. Boa noite a todos nós e até amanhã. They call us gamblers. They say we depend on luck. They claim that no one can beat the market, and we're wasting our time. This isn't a real job. We should give up our hobby, they say. But if they only knew that we are the masters of risk, the essence of entrepreneurial spirit, the liquidity of the economy. We live by our wits, eating what we hunt, adapting to the ever-changing jungle landscape that is the market. We trade the currency you circulate when you shop. We trade the companies you work for each day. We trade the gold on the watch on your wrist. While you wilt at the sight of failure and loss, we relish adversity. We are not afraid to take losses, to talk about our losses, to rebound from our losses. Those are our defining moments. Discipline and self-awareness are our companions. We are what you've always wished you could be. And we're coming out of the shadows. We are traders.